Não saiu, o menino jogou. Defendeu. Agora vai ser gol. O mineiro tá pegando jeito, hein? É, mineiro. Quando pegar o jeito, acabou com o baiano. Agora é o baiano. Depois é o mineiro. O baiano ficou mais defendendo. Sinuquinha Recanto. Vamos deixar o like, rapaziada. Tá falando de onde? Se tocar no coração de vocês, deixa o pix também. Tá falando de... Aqui da Morada Nova, Bafa. Morada Nova, bar do Ricardinho e. Nenê. Ao lado do hotel Locatelli. Já vem, já dorme por aqui mesmo. Olha só, a bola cai, matou. É. Vai,
Obrigado a você, tá sendo lascado. Não, você não quer dar recado, você vai ficar aqui, né? Não vai fazer.